Olha, eu já tô aqui com o meu barco de volta. No vídeo anterior não deu pra mostrar pra vocês. Olha aqui. Essas bonecas eu já montei já. Gostou? Me siga no meu canal, dá um gostei, escreve nos comentários, dá um like, vai no meu canal, me segue e eu tô precisando de uma forcinha, gente. E vai no meu sininho pra você receber todo vídeo novo. Beijo pra vocês!